Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem e, meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo e se inscrevam no canal ativando o sininho para não perder nenhum conteúdo. É, rapaziada, um ano depois de ser anunciado no time da Probiótica, junto com Pacholok e Zancanelli, William Martins hoje anunciou a sua saída do time da Probiótica. Agora há pouco em suas redes sociais, o William anunciou a sua saída em uma postagem. Ele fez uma legenda bem mais curta do que o coach Rubens fez hoje pela manhã quando anunciou a sua saída também. O William Martins disse apenas o seguinte, abre aspas. Fala rapaziada, venho comunicar o meu desligamento da Probiótica. Queria agradecer a Mariane e todo o grupo Suplay pela oportunidade e suporte durante esse um ano. Seguimos na luta. Fecha aspas. Nos comentários, a dona da Suplay, Mariane, comentou, sucesso William. Mas e aí amigos, o que vocês acharam dessa saída do William Martins do time da Probiótica? Vocês esperavam que isso iria acontecer? Comentem aí. Desde o início do ano, Rafael Brandão e Zancanelli estão dividindo o protagonismo no canal da Probiótica. E muitos fãs pediam para ver vídeos com William Martins no projeto 160kg. Ele que está trabalhando agora com o Chad Nichols e o público queria ver mais a rotina dele no canal da Probiótica. E isso não vinha acontecendo. Agora parece que tudo foi explicado. William Martins possivelmente já sabia que seu contrato não seria renovado e por isso já não estava aparecendo mais no canal da Probiótica para mostrar a sua rotina, porque seria um projeto que não teria continuidade no decorrer do ano, pois ele logo iria ser desligado da empresa. A Max Titânio e Probiótica agora estão com Rafael Brandão, Marcelo Horse, Vitor Boff e Wellington Nescau como atletas open profissionais do time. William Martins era mais um nome de peso desse time, mas que agora está livre no mercado para ir para outra patrocinadora. Há quem acredite, inclusive, que o Betão da Ironberg pode puxar o William Martins para o time da Ironberg. Isso porque, dias atrás, o Betão havia dito que estava negociando com dois atletas opens para o time. Inclusive, tinha falado com o Bruno Santos sobre isso, e o Bruno Santos o ajudaria a aceitar ou não aqueles atletas. O William é um monstro e esse projeto de buscar 160kg pode ser algo muito midiático se for bem explorado e talvez ele pode ser uma nova contratação do Betão, até porque atualmente ele está morando em São Caetano e faz seus treinos no Ironberg CT, então bora ficar de olho nisso e já comentem aí se vocês acham que o William Martins vai entrar no time da Ironberg. Bom, sobre os motivos do porquê William Martins pode ter sido desligado, um atleta open requer muito investimento e provavelmente o patrocínio do atleta era bem alto e no ano passado ele acabou não correspondendo com as expectativas que todos depositavam nele de estar no Olímpia. Inclusive, na época que o William deixou de competir no Fit Pira, onde chegaria como favorito ao título e a vaga para o Olímpia, ele foi competir lá na Itália e não conseguiu um bom resultado. Renato Cariani havia demonstrado ter ficado chateado com aquela escolha do William e desde então o público teoriza de que o William poderia acabar saindo da empresa e no fim isso realmente aconteceu. Mas enfim amigos, já comentem as suas opiniões sobre essa saída do William Martins da Probiótica. Será que mais nomes vão sair? Qual deve ser o destino do William Martins e do coach Rubens? Comentem as suas opiniões e até o próximo vídeo.